Mamãe Natureza estava com os seus 3 braços e deu à luz a semente. Uma mulher veio e pegou a semente. Ela fez um circuito de algodão doce e tentou colocar a semente de novo na terra. Começou a regar com um umidificador. Ficou olhando para um vaso rosa e imaginando o que vai crescer desta semente. Até que um belo dia nasceu. Viu muitas árvores sofrendo. Esperava ver mais verde, mas a cor que predominava era vermelho. Ficou em prantos e queria voltar para a terra e voltar a respirar de verdade.